Olha só, gente, tá chovendo agora aqui no sertão do Piauí. Chuvinha fina, leve. Vai esfriar à tarde. Tô trovejando. E as flores tomando um banho. Pingando nas biqueiras. Tivemos uns dias sem chuva. Tem muito sol aqui no sertão, aqui na roça. Hoje tivemos um dia com algumas nuvens. O tempo começou a fechar agora à tarde. E Deus nos presenteia com essa chuva fina. Obrigado, meu Deus. Bom demais. Chuva lá na Serra do Tanque. A gente chama também Serra das Veredas. Olha lá para o nascente. Parece que a chuva vem grossa. Lá está chovendo mais forte. A serra lá quase encoberta. Olha o trovão. Viva Deus! Essa chuva veio mais forte ali do nascente. Hoje é terça-feira, 24 de março de 2026. A chuva aqui diminuiu, mas lá no nascente está fechada. Eita, coisa bonita.
O tempo tá fechando mesmo. O trovão tá bradando ali. Parece que vai chover mais forte. O nascente lá continua fechando. A chuva desfiada. Mas já tá molhando aqui a hortinha do quintal. Viva Deus, Nossa Senhora! Começou a molhar o terreiro aqui do rancho. Bom demais. Olha só. Tá ficando forte. O feijão aqui é que tá feliz todo com essa chuvinha. Oh, maravilha. Olha lá, o casarão da roça. Tá chovendo, minha gente, aqui no sertão. Oh, benção. Viva Deus. Que maravilha! Tá bonito! Cheguei agora da cidade de Picos, onde trabalho. Cheguei quase junto com a chuva. O capim que estava aqui foi tirado. Com essa chuva vai crescer logo logo de novo. Vou só aventar um pouquinho.
Eita, menino, começou a escorrer. Geladinha, geladinha. Olha só. Eita, como é que tá o nascente? Cobriu todas as serras. Olha lá. Olha o vento. Maravilha. Tá ficando ó. Ih, tá ficando forte. Molhou o terreiro. Terreiro do rancho criou lama aqui.
Eita! Agora tá mais forte ainda. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Nossa Senhora, por mais essa chuva. Tá ventando. Olha só. Eita! Minha gente, é chuva, hein? Engano do Rodrigues, zona rural de Santana do Piauí, pelo sertão do Piauí. Olha só, o terreiro virou enchente. Olha lá. Olha lá, encobriu a Serra do Tanque também. É muita chuva. Graças a Deus. Eu confesso que não estava esperando uma chuva forte como essa. Hoje não. Está relampejando. Santa Barra da Virgem. Viva Deus! Fechar a janela aqui, está entrando água. A Terezinha lá no pé da cerca. Vendo se está entrando água de fora do quintal. Olha aí, mulher, tá relampejando. Isso não é bom. Tá embaixo de árvore na chuva não. Quando tem relâmpago, dizem que é perigoso. Eita, o jeito aqui. Agora tem muita água. Eita, legal.
Parou mais de relampear, trovejar. Até eu sair um pouco aqui. Caminhar na lama aqui do terreiro. Olha como é que tá o feijão aqui já. Nadando na água. Ih, maravilha! A água desce lá por dentro do feijão, ó. Sai aqui. Eita! Trovejando de novo. Falando. É como a gente fala aqui. Tá caindo um toró. Santa Bárbara Virgem. Viva Deus! A chuva começou a diminuir. Lá no nascente já dá para ver as serras. Serra da Baixa Verde. E a Serra do Boi, um pouquinho lá. A chuva tá parando. Mas ficou bem molhado. Olha lá no pé da cerca. Empoçada a água. Embrejado. Agora 3h43. 3 da tarde. 43 minutos. Aqui no sertão. A chuva tá passando. Tá parando. Mas o céu continua nublado. Olha só, depois da chuva. Tudo embrejado, ó. A estrada cheia d'água. Eita, coisa boa. Tá bem molhado. Mata verdinha.
Descendo água por todos os lados aqui da estrada. Eita, minha gente, tá descendo uma enxurrada aqui na Grota do Pocinho. Ó. Água descendo. Olha ali como é que tá a Grota do Pocinho. Passando aqui pela estrada. Essa estrada foi recuperada na semana passada, tem poucos dias. E agora com essa chuva começa a ficar deteriorada de novo, olha só. Cuidado, cuidado que cai. Cuidado que cai, cuidado que cai. O meu cunhado passando aqui com minha cunhada. Enfrentado a lama aqui. Coisa boa. É a chuva, menino. Aqui no sertão do Piauí. Voltar pro rancho agora. Tá relampejando, tá trovejando ainda. Não, muito seguro tá aqui fora pela estrada.
Com a saparada cantando. Dá pra ouvir? Ei, João. Tá liso, cuidado, cuidado.